Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui porque hoje estamos no primeiro vídeo do ano, né, gente? E hoje eu vou fazer aqui o desafio da roleta, gente, que é assim, ó. Eu separei aqui na roleta alguns jogos do Roblox e eu vou girar e ela vai escolher qual que eu vou gravar, gente. Simplesmente isso. Não tem muita história. E eu tô aqui no mapa dos pandinhos, né, pra gente poder girar a roleta. E, pessoal, já deixa o seu like fantástico aqui no início do vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E bora lá sem enrolação, que eu tô muito curiosa pra ver qual que vai ser o jogo, gente. Estou com medo também, gente. Vamos lá. Tá rodando aqui a roleta. Ai, gente, eu nem sei qual que eu quero, na verdade, né? Qual que vai cair? Big Paintball, Big Paintball! Ai, gente, consegui! Vai ser Big Paintball, gente, meu jogo favorito atualmente. Nossa, tenho muita sorte, né, gente? Eu tenho muita sorte. Então, galera, bora lá pro Big Paintball. Desculpa se eu estiver falando errado. Bom, pessoal, cheguei aqui no Big Paintball, né? Então, pra quem não sabe como é que funciona, gente, é basicamente assim, tem partida que vai ter dois times que nem essa, né? E a gente tem que ficar aqui, ó, tacando até matar todo mundo, gente. E é isso, gente. Não tem muita história, não. O objetivo é só você matar as pessoinhas. Ó, ali, ó. Ali, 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 ali. Gente, eu tô meio ruim porque faz tempo que eu não jogo. Faz um tempinho, né? Mas vamos lá, gente. É, o que que estão tacando aqui, gente? Misericórdia. Tá, gente, se eu ficar sem falar, é porque esse jogo precisa de muita concentração, né? Muita concentração. Tá, já matei alguns aqui. Vamos lá, aquela menininha. Ai, gente, eu tomei a cega. Aí, acertei. Aquele carinha. Matei. Ai, meu Deus, gente. Matei mais um, gente. Olha só. Ah, morri. Ai, socorro, gente. Vamos lá. Aí, ruim que quando morre tem que ficar voltando tudo lá. Aí eu joguei um robôzinho, gente. Eu chamo esses robôzinhos de meus fios, porque eles são meus fios, gente, porque eles me ajudam. Então, eu vou colocar um fio meu aqui. Vamos lá. Tá, deixa eu ver onde é que tá o povo, gente. A gente tem que ficar de olho aqui, né? Tá, beleza. Com quantas pessoas eu matei? Matei 7, gente. 7. É o quê? Vamos lá. Ali. Toma! Morreu pra um robôzinho ali, pra um filho de alguém. Vamos lá, aquela lá. Gente, eu tô cega hoje, sério. Meu Deus. Ai, lá. Ui, gente, eu não tô conseguindo acertar. Que ódio. Vamos lá. Cadê? Ali. Matei. Eita, gente. Eita. Ai, meu Deus. Confronto. Matei. Ganhei um drone, gente. Beleza. Que o drone ajuda a gente, né? Então... Que lá. Bacon, você não vai me acertar, não. Ah, tome. Tome. Aê, gente. Tá, pera. Eu jurei que tinha alguém, porque eu vi a menininha matando ali... Ah, morri! Nossa, como é que ele me acertou de longe? Gente do céu. Tá, bora lá. Nossa, tem que voltar tudo lá de novo. Deixa eu ver onde é que eu tô. Eu tô em terceiro, gente. Boa, vamos lá. Vou tacar pra cima também. Aquelas. Vamos lá, gente. Eu quero ficar pelo menos aqui nesse pódio que eu tô, gente. Em terceiro. Que daí eu já fico feliz. Da onde tá vindo tanto tiro, gente? Tanto tiro. Ali. Nossa, eu nem vi o carinha, gente. Nossa, ele tava escondido. Ah, vamos voltar lá, pera. Que agora eu quero vingança. Vamos lá. Corre, Tanasha. Corre. Cadê? Ele tava ali, ó. Ali. Ele morreu. Ele não morreu ainda. Ai, matei. Ai, não matei. Ai, que ódio, gente. Tá, esse jogo é muito pra você passar raiva, gente. Porque, pelo amor de Deus. Vamos lá. Tem uma pessoa com um carrinho ali, gente. Que é isso? Que tá acontecendo? Cadê? Tá. Gente, a pessoa tem um carrinho. Tudo bom. Colocar um filho meu aqui. O meu outro filho ainda tá vivo, gente. Isso é bom. Tá, deixa eu ficar de olho aqui. Pra eu não ser pega por trás, né, gente? Porque senão não dá certo. Tá, ali, ó. Ali, ó. Vocês estão vendo? Morreu, não deu tempo nem de chegar. Ai, gente, tadinha. Aqui, matei. Sério que... Ai, gente, morri pra um robô.
Nossa, gente, tô triste. Meu Deus do céu. Destruir. Ah, você vai tomar, você vai tomar. Gente, destruíram meu filho ali, vocês viram? Aí eu fui lá e matei ele também, porque eu sou eu. Porque eu sou eu. Vamos lá, gente. Aqui, cadê, cadê, cadê? Eu sinto que tem alguém aqui, gente, porque eu vi tiros. Aqui, matei de novo. Olha, é só eu falar que eu matei, que eu tô indo bem, que eu vou lá e morro, gente. É sempre assim. É sempre assim. Vamos lá, gente. Tem 5 minutos pra partida acabar, então... Vamos lá. Eu tô em que pódio? Eu tô em terceiro ainda, gente. Nossa, tem uma pessoa com 59. É que eu entrei depois da partida. Aquelas, né, que não aceita que tá em terceiro. Vamos lá, gente. O bom é que o nosso time, ele tá vendo bem aqui pra cima, sabe? Aqui, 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 aqui. Tira, tira, tira. Matei um. Um eu matei. Ai, eu não vi ele. Nossa, gente, não vi ele. Ai, socorro, como é que eu saio daqui? Gente, eu tô achando o auge a pessoa ali com um carro. Vestido de carro, eu também quero. Vamos lá. Tá, gente. Eles vieram tudo pra cima, não tinha como matar tudo, gente, sério. Foi difícil ali. Nossa, eu vi um tiro ali. Pera, eu sinto que eles estão aqui pra cima, gente. E se não estão, eles estão querendo chegar. Aqui, vou botar o drone. Matei um drone. Aqui. Ai, gente, eu não acertei. Que ódio. Eu tô muito ruim. Eu tô muito ruim. Tudo bom? O que, que o carinha tá tirando lá pra cima? É o queijo. Vamos lá. Corre, Tanasha. Corre, Tanasha Fanta. Tá, beleza. Cadê? Cadê o povo que eu não estou vendo? Eita. Quase que me acertou aquele tiro, gente. Se eu não tivesse andado um pouquinho pro lado, eu seria atingida. Gente, cadê, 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 cadê? Cadê? Deixa eu me esconder aqui. Aqui, aqui, aqui. Ai, gente, eu não matei. Matei. Ó, tem alguém aqui tentando me acertar. Ai, que susto! Que susto, gente, eu não vi o carinha. Tipo, eu vi que tava atirando, mas não sabia que tava tão perto. Ai, gente, o auge, vamos lá. Ai, socorro. Cadê, cadê, cadê? Eu tô perdida, gente, porque... Eu juro que eu sinto que tem alguém por aqui, mas não tem. Nossa, esse carinha, ele é muito bom. Ele é muito bom, gente. Ele mata, parece. Tá, ele... E aqui não é o primeiro, gente? Eu tô em terceiro ainda. Beleza, gente. Contanto que eu fique em terceiro, eu já vou ficar feliz. Vamos lá. Eu sinto que ele está por aqui. Matei. Matei, matei, matei. Colocar um filho meu aqui. Colocar um drone. Beleza, gente. Aqui, matei mais um. Olha, gente. Ai, eu jurei que era uma... Ai, esse carinha aí sempre me mata, gente. Tô ficando brava com ele. Gente, eu apareço ali. Eu tento matar ele. Ele vai lá e me mata. Estou em terceiro, gente. Tem uma pessoa com 70 kills. 70, gente. Vocês têm ideia que é 70 kills? Porque eu não tenho. Aí, matou ali a menininha. E agora? Eu tenho medo de vir pra cá porque eles vêm, tipo, muito bombardeado pra cima, sabe, gente? Eles vêm e não dá tempo nem de respirar. Quando eu vejo, eu já tô morta. vamos lá. Ai, gente, se eu acertasse... Oh, eu acertei! Nossa, gente. Aqui... Ai, não. O carinha é pró, gente. Tá ali. Eu vi ele. Ele tava tentando me acertar. Matei um de longe, gente. Olha. Ai, como é que raiva, gente. Aí sempre me mata. Desisto desse carinha, gente. Desisto. Opa! O que, que temos aqui? Temos um invasor. Aqui, aqui. Ai, gente, eu não tô acertando. Que raiva. Que raiva. Eu vou acertar o drone dele também, só de raiva. Matei o drone dele. Não matei ele, mas matei o drone, gente. Pera. Pera, pera, pera. Pera, pera, pera. Pera, pera, pera. Pera, pera. Matei! Matei, gente. Matei. Matei, matei, matei. Hakuna Matata. É o quê? Tá, ok. Eu estou meio doida hoje, né? Mas vamos lá.
Cadê o povo pra eu atirar? Cadê o povo? Cadê o povo? Eita, morreram ali. Calma, calma, eu vou ajudar essa minha... De novo ele, gente, bem feito. Morreu ele também, morreu ele também, gente. Ai, eu desço esses carinha, gente. E vai acabar a partida em exatamente 44 segundos. Eu quero matar mais algumas pessoas. Nossa, gente, me passaram muito aqui. Nossa, se eu matar mais dois, eu consigo ficar em terceiro de volta. Ou não, gente. Ai, tô triste, me passaram aqui tudo de novo, gente. Não gostei. E cadê o povo? Cadê o povo? Cadê o povo? Cadê o povo? Cadê o povo, gente? Tá. Ai, tá, é do meu time. Matei. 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 Mata, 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 mata. Não vai. Matei mais um. Gente do céu. Eu acho que eu vou conseguir. Eu fiquei em quarto. Fiquei em quarto, gente. Fiquei em quarto! Boa, gente! Conseguimos ficar em quarto aqui com 29 kills. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe o seu like fantástico. Se inscreva no canal, compartilhe para todos seus amigos. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! Tell me what you want, tell me how you want it, tell me